aqui esperando o Uber. Ai, eu tô desesperada, eu não tenho R$ 2 no bolso, irmã. Tô esperando o Uber, eu não sei o que fazer. Oxi, o que eu vou fazer? Você não me dá uma carona até lá embaixo, não? Te dou um beijinho. Te dou um beijinho se você me der. Envolvimento diferente, eu ensino a vocês. A vocês. Eu vou sentar e vou quicar e vou descer de uma vez. Esse hit é chiclete, naturalmente vai ficar. Deem seu like, compartilhem. Curtam aí, galera. Beijo!